Esse aqui é dos bão. Ó. Ele é perdigueiro? É? Olha que belezinha, ó. E aí, vamos caçar? Vamos? Vamos caçar? Vamos caçar? Não, mas nem a câmera, não. Não era perdigueiro, né? Sei que a minha irmã tinha, era dálmata? Não lembro. Dálmata é caçador também? Eu vi já. Nossa, rapaz. 4x4? Olha que belezona. 4x4. É o TD ainda. Hã? É o melhor TD. Não, mas nós vamos chegar lá, rapaz. Não, ali você vê o homem. Quantos carros, tá vendo? Olha, Madalena, como é que funciona a Uno aqui em Minas Gerais. Pois é. Vai bem, né? Vai. Tem quatro, três, um, dois Fusca. Olha só, então, esse bicho dobrado. Gente, dá uma olhada aqui nas flores que o seu Deca tem, ó. Que coisa mais linda, né? Hibisco dobrado, ó. Ah, o seu Deca tem uma mão abençoada. Opa! Uma mão abençoada pra planta, que eu vou dizer uma verdade, ó, gente. Dá uma olhada. E como. Ó, aqui, ó. Ê, meu papai. Só que o seu Deca não tá aqui agora, ele saiu. Mas descobriu um negócio ali bacana também. Umas penozinhas ali, ó. As penozinhas lá, já tá indo embora. Vou matar vocês não, nega. Pode ficar aí. Seu Deca, um homem querido da gente, que Deus nos deu como amigo. Olha só, gente. Que homem que tem uma mão abençoada, ó. Depois eu vou vir com outra filmadora aqui, pelo fato dela ter aquela qualidade de macro que a gente usa, né? Tá vendo? Aí, ó. Deixa eu ir lá buscar a verdura, senão eu começo a parar por aqui e fica enroscado. Oi? Seu olho o quê? Olha lá, no chão, lá. O que você pensa que lá? Não parece uma arapuca? Parece, não parece? Parece. Sabe o que é aquilo lá realmente? Eu jogo acho que no meio lá, só os pintinhos que entram pra comer. Ah, igual senão os grandão entram, né? Não, a dona Nelly, ela fez. Deixa eu lá mostrar o que o meu amigo falou aqui, o Kaique falou. De longe eu olhei e falei que parece uma arapuca. Olha como que o mineiro da roça aqui, um pessoal que usa da sabedoria mesmo, ó. É feito de tela. De tela, tá vendo? Com armação de ferro. Aí coloca lá no meio. A comida, né? A ração. O que acontece? Os grandão, eles comem aqui, ó. Consegue comer aqui. Né? Mas lá dentro, só vão os pintinhos. Mas eu vou falar. Tem que ser coisa daqui mesmo, né? Vou descer por aqui, ó. Ah, deixa. Depois eu ver. Depois eu passo lá ver o feijão. Vamos, vamos. Ó, tô que nem romano. Ah, romana. Deusa romana. Já vai voar. Ah, já vai voar. Essa aqui não vai voar, não. Eita, nós estamos espantando tudo. Olá, meninona bonita, tudo bem? Tudo bem? Posso fazer um carinho em você? Por que você tá inchando? Não, não vou me machucar você, não. Calma, ô. Calma lá, querida. Que nervosa que você tá. Calma. Não vou mexer nas suas coisas, não. Peraí, calma. Calma, só um carinho. Calma, não há nada difícil que a gente não consegue consertar. Calma. Ai, que charme. Coisa mais linda, né, Bezinho? Coisa mais linda. Você tá cedendo a um carinho do Cícero. Olha lá. Calma aí. Não vou roubar teus ovos, pode ficar sossegada, viu? Gracinha. Aqui já tem um outro indês. Aqui tem dois, um indês e mais um. Aqui não tem nada. E aqui não tem nada. É. Nós estamos no fundo da casa do seu Deca. A dona Sevilha deve estar ali por dentro. Eu acho que não, as flores devem ter ido junto. Será que ela foi junto? As plantas que esse homem tem, gente do céu. Dá uma olhada nisso, pessoal. Ó, que gracinha. E ali embaixo, agora tá. Esse dia não tem chovido, né, Ben? Então ali embaixo tá. Olha as peras, Ben, ó. Pera? É. Ah, essa joaninha aqui, ó. Tem gente que acha que ela faz benefício pras plantas, mas não faz não, tá? Eu aprendi que elas são muito traiçoeirinhas, só são bonitinhas. Olha lá, é pera. Olha lá, pé de pera. Você tinha visto? Embaixo é limão. Embaixo é limão. Ou é o Davi que tem barulho aqui? É o Kaique. A galinhazinha ali.
uma galinha ali. É um... Olha como lagarto. Oi? Tem lagarto aqui. Tem lagarto aí? Tem, calango. É calango. Não, mas peraí. Mas ele é rajado ou é daquele verdinho? É um ranjado. Rajado é lagarto mesmo. Eu vi só o rabo dele mexendo aqui. Vai estar no meio desse pau aí. Oi, bem. Adivinha o que eu vou fazer. A Madalena me perguntou, gente, adivinha o que eu vou fazer? Eu já sei. Ela vai comer alguma fruta. A Madalena gosta. Se for aquele rajado. Olha aqui. Ah, já foi. Já foi. Tem um monte de buraco no barranco aí, ó. Os buracos não entram pra dentro, não. Entra? Uhum. É tudo pedra. Mas passa. Você acha que ele não é capaz de fazer um caminho aí, não? Só se não for o barco da terra aí mesmo, que ô, Kaique, mas tem buraco ali, ó. Não tem mais buraco ali. Aí, que a Madalena já achou aqui, gente. Dá uma olhada. A cara disso. Ui, qual é que é isso? Dá uma olhada na cara disso. Olha lá, dá uma TV do pezão, carregadinha. Já vai comer. Mas é coloral? Coloral. Isso aqui é coloral. Vou mostrar uma coisa aqui, gente. Madalena, essa que é terra micina, né? Que é? Terra micina. Rapaz. É? É terra micina essa aqui, preta? É, né, ó? É. Ó, ô penicilina. Eu confundo as duas. Também confundo. É, esse aqui é um medicamento. Se o seu avô tivesse aqui, já ia falar. Vou mostrar aqui. Madalena lavando lá em cima, onde é que a água tá caindo aqui, ó. Não é à toa que a terra é abençoada. Olha quanta manga. Perdendo manga aqui na casa do seu Deco, ó. Ó, dá uma olhada, ó. Vou mostrar pra vocês aqui no fundo da casa do seu Deco o que que tem. Quer dizer, uma das coisas, né? Olha que limão lindo. Olha o tamanho desse limão. Quem fala, hein? Olha esse cacho com três aqui, ó. Ó, agora o que eu quero mostrar é isso, ó. Ah, gente, ele arrancou. Isso aqui é... arruda. Ah, ó. Tirou três. Três pés. Não sei qual o motivo, mas tirou. Eu quero mostrar isso aqui, ó. Pera, ó. Pé de pera. Esse pé de pera aqui é velho, viu? Olha que pera bonita lá. É, a GoPro tem uma imagem excelente, mas não tem zoom essa daqui. Mas dá pra vocês verem, né? Depois eu filmo com a outra. E ali pra baixo passa um rio. Teve uma matéria que eu fiz que tem uma casa... Tinha, né? Há muitos anos atrás tinha uma casa de força lá embaixo. Que gerava 12 volts. E tem um passarinho alegria ali dentro. Que eu falei, ah, ele tá ali, ó. Olha aqui, ó. Ficou tão pertinho, ó. Tá ali em cima, ó. Vai, canta um pouquinho aí, rapaz. Foi embora. Oi, preto. Aqui não tô vendo gato, não. Pezinho de chuchu, ó. Ah, tem outro pé de pera, pessoal. Rapaz. Olha o que eu achei aqui, ó. Ó, pera, ó. Tem outro pé de pera. E outra qualidade de limão também. Eu gosto muito desse limão aqui, ó. Eu fiz um vídeo com o Kaique buscando limão de moto uma vez. E aí um camarada ficou tirando sarro na minha cara. Falou, pô, mas você andou, você quantos quilômetros poder buscar limão? Só que o Kaique, na verdade, tava me mostrando a moto, né? Aí nós aproveitamos e fomos buscar limão. O pé de pera tá carregado, ó. Olha, Madalena, cada um... Opa, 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 opa! São Brás, São Brás, pra frente ou pra trás? Vai, vai, vai! Eu fui olhar pra cima. Então. O que que é isso aqui, Madalena, que eu tô filmando? É um chá. É um chá, né? Dava muito para nossas crianças. Mentrasto? Mentrasto não. É, mentrasto sim, mentrasto sim. É mentrasto. Não sei porque de repente vem mastruço na minha cabeça, por isso que eu falei que não era, mas é assim. E manga, olha aqui o pé, ó. Olha. Até eu, até o Cício dessa vez vai pegar uma. Opa, calma aí, moço, onde você vai? Vou te pegar. Não, vou perder você não, filho. Olha quanto, ó. Ó, que beleza. Que mão abençoada.
Mastruço. É esse aqui. Olha um filhotinho dele aqui. Mais aqui. Boldo. Tem uma coleirinha ali em cima que tá dando gosto. Ó. Alguém tá vendo o Kaique aí, gente? Tá vendo o Kaique, não? Olha o Kaique escondido ali atrás do pé de couve, ó. Olha o tamanho do pé de couve. Coisa mais linda, não, Kaique? É isso. Olha pra minha couve, ó. Que maravilha. Olha que beleza. Olha. Deu o quê? A máquina leva na mão, né? E aí não carrega essa coleta. Ei, irmão abençoado que o senhor Deca tem pra plantar, hein? Nossa, já farta ali. É da cebolinha então, Kaique. Gente, dá uma olhada nas folhas desse pé de hortelã. Olha, olha. Dá uma olhada no tamanho. Cebolinha. Alface. Tá conhecendo? Ah, ali tá ali. Tá conhecendo ele? Seu Deca tá ali? Dona Servila. Ah, tá lá? Ah, tá aí. A gente vai andando aqui dentro. A gente tá meio perdido. Olha essa cana aqui. Vai vendo. Vai andando e vendo essas bênçãos aqui, ó. Ó. Eu acho que essa aqui é a caiana, né, gente? Eu acho que é a caiana, não tenho certeza não. Sou um pouco ruim em algumas ainda. Mas ó, a pequenininha aqui, ó. Olha a outra aqui, ó. Dá uma olhada. E chuchu. Chuchu tá perdendo também, viu? Olha um caiu ali, ó. Dá pra fazer semente dele, né? Que dá gosto são esses pássaros aí. Ei, meu Deus, como é gostoso. Aí. Vão caindo. Esse aqui já tá até brotando. Olha que beleza. Ó. Oh, meu Deus querido. Veja essas coisas. Dá até um formigamento na mão. Vontade de começar a plantar, viu? É, seu Vanderlei. Daí de São Paulo, seu Cícero Ventura, com a esposa. Pessoas que gostariam muito de ter um pedacinho de chão. Quem sabe um dia Deus dá essa graça. Olha a grossura dessa folha de cebolinha. Ó. Um dia foi assim, né? Aí, você vê, na horta do seu Deca? Aí, o que o Kaique tá pegando aqui, ó. Olha. Aí, ó. Hoje uma mulher prefere um buquê desse daí, né? Do que rosa, né, bem? Sim. Eu não tô nem conseguindo. É, rapaz do céu. O homem não resiste. Mas lógico que não. Ô, lógico que não. Olha, pessoal. Tá vendo? Que mão abençoada que esse seu Deca tem. Esse que tá formando ainda. Olha esse aqui, ó. Formando. Aí você vai, você paga R$5 o quilo às vezes, como esse dia eu comprei. Não acreditei que o cara tava me cobrando R$3,80 no quilo de... Ah, não dá pra acreditar. Um repolhão desse aqui na roça, olha que benção. E pode ver, cara, eu movimento a câmera, ó. Vou movimentando a câmera e mostrando. Ô bem, ô bem. Quer levar a serraia? Olha que serraia bonita. É, tá lá.
Meu Deus do céu, que linda que está essa serraia. Olha a altura disso. Você viu? Pega uma lá, filho. Eu vi quando eu plantava na horta da escola. Bom, mas para poder pegar, bem, vai ter que separar certinho, né? Não, pega um pé, arranca um pé. Arranca um pé. Peguei um pé aqui. E da terra, né? Olha. Um pé tá bom, né? Não, almoço, acho que é então, pro almoço. Aí. Ah, você deu uma horta. Assim, ó, em questão de. Vou dizer assim, minutos, né, bem? Ó. Daí. Daí. A minha mão é muito fininha. Consegue? Eu levo. Minha filha do céu, mesmo que eu não conseguisse, eu dou um jeito. Tá um abacaxi também, ó. Ah, conseguiu um abacaxizinho também? Uhum. Ah, tava quebrado ali, eu peguei. Tá certo. E ó, Madalena comprou lá em Limeira, acabou trazendo pra cá. Porque lá tava na oferta e nós compramos. No fim a gente viajou, trouxemos pra comer. Pra comer aqui. Esse pé de mamão é antigo, né? Esse é bem antigo. A gente vai andando aqui pro lado de fora. Meu Deus do céu. Outro hortelã também lá que você tem? Hã? Outro hortelã também? Então, tá vendo ali, Kaique? É muito hortelã. Hortelã, bem. Aí que beleza ali. Vamos lá? Aqui na casa do Sodé, é uma bênção de Deus. Olha, é verdura, flor. E ele é muito caprichoso, né? Laranto. Laranto. Aqui é o moranguinho. Ah, morango? Esse moranguinho do Davi que plantou. Foi? Foi. Meu Deus, que mãozinha boa o Davi também tem. Esse cactozinho aqui, ó. Olha pra ele, acabei de tirar mudinho aqui. Tá parecendo um rabinho de macaco, mas não é, né, Ben?